모두 일어나셔서 주기경님과 사제단을 맞이하겠습니다. 중앙을 향해 주십시오. 막바로 들어가요. 아까 말씀한 거. nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus nosso Pai, de Jesus Cristo nosso Senhor, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Meus queridos irmãos e irmãs, presentes aqui em nossa Catedral Metropolitana, queridos telespectadores que nos acompanham pela televisão, Canal 33, via satélite, via parabólica, que nos acompanham pela Rádio 9 de Julho, pela internet. Hoje, um belo domingo, sexto domingo da Páscoa, é também um domingo das mães. Eu quero saudar a todas as mães, desde logo, e convidar a todos a rezarmos pelas mães. Elas são muito importantes e elas são merecedoras de uma grande bênção de Deus, que nós queremos invocar sobre elas nesta missa. Mas eu quero acolher de todo o coração a paróquia, a comunidade coreana de São Paulo, a paróquia Santo André Kim Degun, que completa 50 anos, portanto, jubileu de ouro da paróquia coreana aqui de São Paulo, que tem a igreja no Bom Retiro, mas hoje está na Catedral da Sé, a nossa igreja mãe da Arquidiocese de São Paulo. Sejam todos bem-vindos, sacerdotes que servem a paróquia, sejam todos bem-vindos com o seu povo, religiosas. Que alegria acolher vocês hoje aqui na Catedral de São Paulo para este momento festivo, este momento de ação de graças a Deus pela celebração dos 50 anos de sua paróquia aqui em São Paulo. Elevemos nossos louvores a Deus, agradecemos, peçamos a alegria da fé para todos, a força, a graça da perseverança e a inspiração para continuarmos a testemunhar, a viver a fé, daqui por diante, esta mesma fé que recebemos, que vocês trouxeram de tão longe, lá da pátria mãe da Coreia. E agora, irmãos e irmãs, para celebrar dignamente os santos mistérios, reconheçamos diante de Deus nossos pecados, imbuídos do Espírito Pascal, peçamos a conversão do coração, fonte de reconciliação e comunhão com Deus e com nossos irmãos. Confessemos nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. 하늘 높은 데서는 하느님께 영광.